Apesar das polêmicas que, <laughs> que rolaram ultimamente, eu, eu gosto muito da estética da Balenciaga. Apesar de hoje também estar um pouco batido e tal, mas eu gosto muito da forma subversiva que eles trabalham contra a maré, tá ligado? De ser uma marca, uma grife que vai totalmente contra o estereótipo de grife, que toca na ferida, às vezes até do próprio público alvo da que era para ser o público alvo da marca, tá ligado? É, mas hoje, hoje confesso que eu não, não tenho, não tenho acompanhado tanto assim. É, depois que o Virgil se foi, assim, eu fiquei um tempo também sem consumir muito Louis Vuitton. É, hoje eu tô, tenho gostado mais das coisas que estão saindo. Fiquei também meio receoso de decair um pouco assim. Principalmente para as coisas que a gente gosta, né? Tipo, o Virgil estabeleceu o Streetwear na Louis Vuitton. É... Mas, cara, eu gosto muito. Deixa eu ver, mano. Que pergunta difícil, cara. Tem uma marca. É... Cara, qual o nome da marca, meu Deus? Posso posso, dar uma... posso pegar claro, uma cola aqui? Claro. Mano? Já vai preparando a nacional também. Nossa, eu... Essas eu esqueci, perguntas aí eu mano. gosto de fazer. Pra galera ficar antenada. Né? buscar as referências certas e também pra galera saber quem tá vindo no mercado para se preparar e fazer um trabalho mano, a qual da, do que está acontecendo no mercado. E aproveitando... Esqueci a... completamente o nome da marca, mano. Deixa pra lá. Vai ficar pra próxima. Aproveitando... Eu acho que não é pra eu falar. Vou deixar quieto que eu tenho ciúme um pouco dessa marca também. É, então... As Bom, me... Lembrei... As melhores. Peraí, Lembrei. calma. As melhores referências a gente não solta, hein? É, não. Eu sei. Disso. Quer segurar, tá tudo bem. Hum. <laughs> não, não. O nome da marca é Tombogo. Tombogo. T-O-M-B-O-G-O. -O -O. É, tipo, é um Japinha, mano. Um japonesinho. Eu acho que ele é de... mora em LA. Eu adoro as coisas que ele faz, mano. Adoro, adoro. Ele tá desfilando no New York Fashion Week. É, é uma estética meio. Montanhista, vintage, meio utilitário, é meio. É uma coisa meio doida, assim, mas eu, eu gosto muito, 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 por ser uma marca pequena, de um cara que bota a cara e faz acontecer, e chega nos lugares e... e faz o barulho dele, tem ganhado cada vez mais atenção na gringa, gosto bastante, mas eu, cara, eu consumo. Muita coisa, eu gosto de muito, assim, eu gosto muito da Carrar e da Dix, eu gosto muito de marcas é, é, workwear, gosto demais. É, Chrome Hearts, eu sou fã da Chrome Hearts, também pela forma que eles comunicam, as collabs, as peças únicas e o material sempre da melhor qualidade. É, tem muitos designers que eu gosto, mas se for ficar falando disso aqui, eu vou ficar até... Manhã. Da hora. E uma marca brasileira que tu gosta pra caramba, que tu admira, que tu usa, fora as tuas cinco não, marcas. Não, é, é. <laughs> Cara, eu gosto muito da Pace. Da Pace. Legal. Gosto muito da Pace. Já foi citado umas quatro, cinco ah, vezes. Não tem nada que, que o Felipe faça que eu não goste, mano. É incrível. É incrível. É, também tem várias outras. Eu gosto demais da Pierre, eu gosto. Do, da, do ponto de vista criativo do Pedro, eu acho incrível. É, gosto muito da Pala, da Vision, da Survival, várias marcas, mas a Pace é a minha, minha 01 do Brasil. É, Legal. É, é e uma marca nova que tu acredita que tem tudo para estourar no mercado? Survival. Survival Survival Energy. Legal. Do meu mano Miguel. Brabo, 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 brabo. Agora, um <laughs> stylist novo que tem tudo para dar certo no mercado. Acho que o Matheus, mano. O Matheus Melo. O Matheus, ele, ele era stylist da Farm. É, primeiro stylist homem da Farm, mano. E primeiro stylist preto da Farm também. Legal. É... E tá convidado pra gente bater um papo aqui Cara, sobre o styling, né? Chamei ele, vamos ver se vai dar certo pra gente fazer essa, essa troca de ideia. Mateus é, o Mateus tem tem muito tem um feeling tem um não sei mano ele tem ele tem um, uma visão pras paradas que é muito diferente do que eu costumo ver eu admiro demais é, tem uma identidade própria que é muito peculiar e muito única é, e eu acho que tem esse moleque vai vai estourar mano ele bacana, vai estourar bacana e agora, Nike ou Adidas? Nike, óbvio. Nem pensou, né? <laughs> Já tinha dado. Eu, te, eu quase falei lá atrás, eu calma, não fala porque eu vou perguntar lá no final, porque eu sempre pergunto é, pra galera. Você faz essa pergunta? Faço. Mano. Eu... Porque são duas marcas, querendo ou não, são é, marcas que começaram um trabalho que até hoje inspiram muita gente. E diz muito, e... né, sobre o, ponto, o que eu falei muito aqui também, que é o ponto de vista criativo, né? É quando eu falo Nike, não é que eu não goste da Adidas, tá ligado? Eu, eu acho assim, eu não, eu não acho que eu não me dou nem o direito de falar que a Adidas é, é ruim, tá ligado? Por toda a história, por tudo que que, que ela representa, é, tem um tem um, um viés criativo ali que eu talvez não me identifique assim como eu me identifico com a Nike, tá ligado? É... Além disso, também eu tenho uma relação muito bacana com a Nike, com, com, com o pessoal de lá. É, a gente já fez algumas coisas junto. Eu, é, sempre, é sempre uma honra indescritível, tá ligado? Trabalhar ou, ou receber ou qualquer coisa que envolva a Nike. Eu sou muito fã mesmo. E depois que eu li o livro A Marca da Vitória, eu fiquei mais fã ainda. Eu recomendo esse livro para todo mundo, principalmente para quem quer. De fato, começar uma marca e e é isso. Admiro demais, mas sei o valor da Adidas também. Legal, tá bacana. E pra quem quer começar uma marca, qual a mensagem, um recado que eu dá pra essa galera? Acredita, mano, tá ligado? Acredita, acredita e estuda. É... Não adianta só você estudar, não adianta só você acreditar, não adianta só você ter a grana pra investir, não adianta você só ter os fornecedores. Você tem que ter tudo isso, tá ligado? Mas, como eu falei também, tem espaço para todo mundo. É... Hoje a régua ela tá um pouco mais em cima, né? Tá um pouco mais nivelado por cima. Você tem que trazer um diferencial, tem que ser... fazer sua marca ser vista de alguma forma. Mas é isso, a gente tá aí para ajudar essa galera de uma certa forma e vai para cima, vai para cima assim como qualquer perdão, qualquer outra qualquer outro sonho, qualquer outro plano, qualquer outra meta que a pessoa tiver, você que defende seu sonho, mano, tá ligado? Se você não fizer, com certeza outra pessoa vai chegar e vai fazer no seu lugar, tá ligado? Quem não faz acontecer vem acontecendo, né? Tem jeito. Legal. É, é, sonho sem atitude é delírio. Se é você verdade. Só sonhar que quer ter uma marca e não correr atrás. Você vai ficar delirando. Você vai ficar tipo, caraca, imagina quando eu tiver minha marca e eu fizer minha primeira venda e não sei o quê. Mano, se dá para imaginar, dá pra fazer. A gente tá cheio das frases prontas aqui, motivacional. É verdade. Tá e, tem gente, e mais uma: tem gente que tá a vida inteira esperando para fazer e, ah, não chegou o momento certo. O momento certo é ontem. É, que e o segundo que, é, é hoje. É, que foi o que eu falei. É, a gente nunca acha que tá preparado. Se a gente ficar esperando essa sensação de tipo, agora eu estou preparado, vou começar a minha marca, você já perdeu aí um tempão, tá ligado? Um tempão, mano. Legal. E uma das coisas que me motiva a fazer o que eu faço hoje é ver a evolução do mercado. Porque a gente vai abrindo portas. Gerando informação, conhecimento, e cada vez a régua sobe mais. Uhum. E quem quiser entrar no jogo vai ter que se preparar, estudar é. mesmo, sentar a bunda na cadeira, é. expandir a visão, a mente, porque a régua vai subir, se depender de é. mim, vai subir cada vez mais. E principalmente com essa galera foda que eu venho trazendo aqui, vou trazer cada vez mais. Você acabou de assistir mais um corte do Marcas Podcast. E se você quiser assistir esse episódio completo, é só você ir lá no YouTube, no nosso canal, procura lá por Marcas Podcast que vai estar disponível lá na íntegra.